o Caio virou policial aqui. Ele tá, quer me prender. Por que você quer me prender, Caio? Eu não fiz nenhum crime, eu não fiz nada, eu sou do bem. Olha, é porque assim, não é, é prender. Olha, eu vou vestir primeiro minha roupa de policial, porque eu falo nem com eles, tá bom? Tá bom. Pessoal... Depois, quando eu voltar, eu explico pra vocês o que que é. Tá, pessoal, eu não tô entendendo nada. Vocês vão me esperar aí. Primeiro vai sair uma... Galerinha, o Caio já vestiu a roupa dele. É, eu tô com minha roupa de policial, meu irmão. Ele tá aqui, eu tô com medo de você, Caio. É mesmo. Ai, bom tiro. Para, para. Olha, é, ela vai ser presa, gente. Ela vai ser bem... Cadê? Ela vai ser presa porque... Eu tô apontando pra não. Cá. Olha, ela vai ser presa. Só que tem uma coisa. Ela tem que ser... Ela tem que tentar sair dessa prisão por 10... Não. Com contagem regressiva. Eu conto 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aí ela tem que sair antes de eu contar, entendeu? Por que você não coisa 20? É mais fácil. Não. Então tá, de 20. Então tá. Uhul. Olha. Então. Vamos começar com essa. Essa aqui é mais fraca e mais fácil. Então tá, é, vai. Isso é... Parece ser uma noob. Sei lá. É não. Ela é noob de terra. Pera. Eu ainda vou tirar esse negócio aqui. Tá, então vai. Pessoal, eu vou ter que encontrar esse... Alguma coisa que... Que... Que esteja pra mim sair dessa prisão. Eu vou... Pode ir. Guarinha, volta. Eu vou só procurar o Lulu, que eu não vi ele hoje. Pessoal, é muito maluco. Até de policial ele procurou um pouco dele. Lulu. Ah, meu Deus. É porque eu não vi ele hoje. Aqui, ó. Não dá pra ver muito por essa... O Lulu tem uns amiguinhos, agora eu vou. Pessoal, ele tem... Ah, o Lulu tá aqui no fundo. Pessoal, eu tenho um caça antes dele. Antes dele contar. Então e, tá. E quando ele contar, eu já achei. 20! É. Deixa eu ver. 19? Tem um negócio 18, verde aqui, ó. Peraí. 16. 17, 16. É isso aqui. É... É 5, 4, 3, machado, 2, 1, cadê? Zero! Conseguiu sair a tempo! Agora o segundo desafio. Tá. Agora o segundo desafio não vai ser tão fácil. Essa prisão aqui é mais difícil. Então, vai lá. Tu vai ter que procurar o objeto que tá aqui dentro pra tu poder sair. Então, bora lá, eu vou tampar. Então, tá. Começa. Tem uma picareta. 20. É, 19. Que... Uai! Já saiu? Já, você é muito lento. Você parece mais lento então, que a tá, tataruga. Já que tu sai rápido assim, eu vou contar até... Não, eu duvido que essa aqui tu vai sair. Duvido. Tá. Eu duvido muito que tu vai achar a saída dessa aqui. Duvido. Ai, eu vou contar, eu vou demorar muito assim, contar. Não. Nem quebrar assim, não? Não. Eu vou demorar muito contar. Tá. Então deixa eu ver. Aqui tem uma pá. Uma pá de, então tá. De pedra. Beleza. Então tá, gente. Esse é o desafio, gente. Essa é a prisão mais difícil. Então tá. Deixa eu quebrar aqui. Deve ter alguma terra aqui embaixo. Ou não? Aí é tudo coisa. Que terra que tem terra aqui? É, agora. Mas 20. Por que tem 19, essa pá? 18. 16. 17. 18. Não, não, não. De... Deixa eu ver. 16. Ai. 15. É, pessoal, 14. 13. Que vocês têm que ver 14, alguma coisa 13, aqui. 12. 11. 10. Tá 9, confuso. 8. 6. Deixa eu ver aqui. 5. 4. 3. 5. 4. Será que você esteve vai conseguir? 5. 4. 3. 2, 1, 0. Cadê ela? Steph! Steph! Desapareceu! Vou atirar. Eu cavei o túnel aqui, ó. Aí eu cavei aqui e tirei e... tá muito esperto, Steph. Olha, eu cavei o túnel até aqui e cheguei até a prisão. Não, olha, eu já cansei de te trollar, sabia? Tu sempre se dá bem. Tchau! Eu vou ali pra dentro. Tchau.
Eu não vou... Gente, não é pra deixar o like, não. Deixa o like nesse vídeo, muito chato. Pessoal. Se inscreve no canal se você gostou. Ativa o sininho e notificação. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau. E acertem o nome desse personagem que tá aparecendo aí, ó.